A riqueza me pertence. Deus é minha fonte de suprimento e estou integrado nesse suprimento infinito. Todas as minhas necessidades são prontamente atendidas em todos os momentos e em todos os pontos do espaço. Manifesta a abundância agora em todas as minhas atividades. Sou entrada e saída da mente de Deus. Não tenho medo e sou livre. Proclamo e sinto o espírito da prosperidade. Sirvo a meus semelhantes com alegria e amor. Atraio todo o bem pela lei imutável da atração. Não há escassez, pois Deus é a fonte de tudo. Sou governada e abastecida por Deus. Levo todos os meus recipientes vazios ao depósito infinito interior. O Eu, Deus, enche a todos. Há um excedente divino. A lei divina responde à minha fé. Minha fé e confiança se depositam em Deus e não há base melhor. Deus é minha fonte de suprimento e estou integrado nesse suprimento infinito. Todas as minhas necessidades são prontamente atendidas em todos os momentos e em todos os pontos do espaço. Manifesta a abundância agora em todas as minhas atividades. Sou entrada e saída da mente de Deus. Não tenho medo e sou livre. Proclamo e sinto o espírito da prosperidade. Sirvo a meus semelhantes com alegria e amor. Atraio todo o bem pela lei imutável da atração. Não há escassez, pois Deus é a fonte de tudo. Sou governada e abastecida por Deus. Levo todos os meus recipientes vazios ao depósito infinito interior. O Eu, Deus, enche a todos. Há um excedente divino. A lei divina responde à minha fé. Minha fé e confiança se depositam em Deus e não há base melhor. Deus é minha fonte de suprimento e estou integrado nesse suprimento infinito. Todas as minhas necessidades são prontamente atendidas em todos os momentos e em todos os pontos do espaço. Manifesta a abundância agora em todas as minhas atividades. Sou entrada e saída da mente de Deus. Não tenho medo e sou livre. Proclamo e sinto o espírito da prosperidade. Sirvo a meus semelhantes com alegria e amor. Atraio todo o bem pela lei imutável da atração. Não há escassez, pois Deus é a fonte de tudo. Sou governada e abastecida por Deus. Levo todos os meus recipientes vazios ao depósito infinito interior. O Eu, Deus, enche a todos. Há um excedente divino. A lei divina responde à minha fé. Minha fé e confiança se depositam em Deus e não há base melhor. Deus é minha fonte de suprimento e estou integrado nesse suprimento infinito. Todas as minhas necessidades são prontamente atendidas em todos os momentos e em todos os pontos do espaço. Manifesta a abundância agora em todas as minhas atividades. Sou entrada e saída da mente de Deus. Não tenho medo e sou livre. Proclamo e sinto o espírito da prosperidade.
Sirvo a meus semelhantes com alegria e amor. Atraio todo o bem pela lei imutável da atração. Não há escassez, pois Deus é a fonte de tudo. Sou governada e abastecida por Deus. Levo todos os meus recipientes vazios ao depósito infinito interior. O Eu, Deus, enche a todos. Há um excedente divino. A lei divina responde à minha fé. Minha fé e confiança se depositam em Deus e não há base melhor. Deus é minha fonte de suprimento e estou integrado nesse suprimento infinito. Todas as minhas necessidades são prontamente atendidas em todos os momentos e em todos os pontos do espaço. Manifesta a abundância agora em todas as minhas atividades. Sou entrada e saída da mente de Deus. Não tenho medo e sou livre. Proclame e sinta o espírito da prosperidade. Sirvo a meus semelhantes com alegria e amor. Atraio todo o bem pela lei imutável da atração. Não há escassez, pois Deus é a fonte de tudo. Sou governada e abastecida por Deus. Levo todos os meus recipientes vazios ao depósito infinito interior. O Eu, Deus, enche a todos. Há um excedente divino. A lei divina responde à minha fé. Minha fé e confiança se depositam em Deus e não há base melhor. Deus é minha fonte de suprimento e estou integrado nesse suprimento infinito. Todas as minhas necessidades são prontamente atendidas em todos os momentos e em todos os pontos do espaço. Manifesta a abundância agora em todas as minhas atividades. Sou entrada e saída da mente de Deus. Não tenho medo e sou livre. Proclame e sinta o espírito da prosperidade. Sirvo a meus semelhantes com alegria e amor. Atraio todo o bem pela lei imutável da atração. Não há escassez, pois Deus é a fonte de tudo. Sou governada e abastecida por Deus. Levo todos os meus recipientes vazios ao depósito infinito interior. O Eu, Deus, enche a todos. Há um excedente divino. A lei divina responde à minha fé. Minha fé e confiança se depositam em Deus e não há base melhor. Deus é minha fonte de suprimento e estou integrado nesse suprimento infinito. Todas as minhas necessidades são prontamente atendidas em todos os momentos e em todos os pontos do espaço. Manifesta a abundância agora em todas as minhas atividades. Sou entrada e abastecida por Deus. Levo todos os meus recipientes vazios ao depósito infinito interior. O Eu, Deus, enche a todos. Há um excedente divino. A lei divina responde à minha fé. Minha fé e confiança se depositam em Deus e não há base melhor. Deus é minha fonte de suprimento e estou integrado nesse suprimento infinito. Todas as minhas necessidades são prontamente atendidas em todos os momentos e em todos os pontos do espaço. Manifesta a abundância agora em todas as minhas atividades. Sou entrada e saída da mente de Deus. Não tenho medo e sou livre. Proclame e sinta o espírito da prosperidade. Sirvo a meus semelhantes com alegria e amor. Atraio todo o bem pela lei imutável da atração. Não há escassez, pois Deus é a fonte de tudo. Sou governada e abastecida por Deus. Levo todos os meus recipientes vazios ao depósito infinito interior. O Eu, Deus, enche a todos. Há um excedente divino. A lei divina responde à minha fé. Minha fé e confiança se depositam em Deus e não há base melhor.
Deus é minha fonte de suprimento e estou integrado nesse suprimento infinito. Todas as minhas necessidades são prontamente atendidas em todos os momentos e em todos os pontos do espaço. Manifesta a abundância agora em todas as minhas atividades. Sou entrada e saída da mente de Deus. Não tenho medo e sou livre. Proclamo e sinto o espírito da prosperidade. Sirvo a meus semelhantes com alegria e amor. Atraio todo o bem pela lei imutável da atração. Não há escassez, pois Deus é a fonte de tudo. Sou governada e abastecida por Deus. Levo todos os meus recipientes vazios ao depósito infinito interior. O eu, Deus, enche a todos. Há um excedente divino. A lei divina responde à minha fé. Minha fé e confiança se depositam em Deus e não há base melhor. Deus é minha fonte de suprimento e estou integrado nesse suprimento infinito. Todas as minhas necessidades são prontamente atendidas em todos os momentos e em todos os pontos do espaço. Manifesta a abundância agora em todas as minhas atividades. Sou entrada e saída da mente de Deus. Não tenho medo e sou livre. Proclamo e sinto o espírito da prosperidade. Sirvo a meus semelhantes com alegria e amor. Atraio todo o bem pela lei imutável da atração. Não há escassez, pois Deus é a fonte de tudo. Sou governada e abastecida por Deus. Levo todos os meus recipientes vazios ao depósito infinito interior. O eu, Deus, enche a todos. Há um excedente divino. A lei divina responde à minha fé. Minha fé e confiança se depositam em Deus e não há base melhor. Deus é minha fonte de suprimento e estou integrado nesse suprimento infinito. Todas as minhas necessidades são prontamente atendidas em todos os momentos e em todos os pontos do espaço. Manifesta a abundância agora em todas as minhas atividades. Sou entrada e saída da mente de Deus. Não tenho medo e sou livre. Proclamo e sinto o espírito da prosperidade. Sirvo a meus semelhantes com alegria e amor. Atraio todo o bem pela lei imutável da atração. Não há escassez, pois Deus é a fonte de tudo. Sou governada e abastecida por Deus. Levo todos os meus recipientes vazios ao depósito infinito interior. O eu, Deus, enche a todos. Há um excedente divino. A lei divina responde à minha fé. Minha fé e confiança se depositam em Deus e não há base melhor. Deus é minha fonte de suprimento e estou integrado nesse suprimento infinito. Todas as minhas necessidades são prontamente atendidas em todos os momentos e em todos os pontos do espaço. Manifesta a abundância agora em todas as minhas atividades. Sou entrada e saída da mente de Deus. Não tenho medo e sou livre. Proclamo e sinto o espírito da prosperidade. Sirvo a meus semelhantes com alegria e amor.
Atraio todo o bem pela lei imutável da atração. Não há escassez, pois Deus é a fonte de tudo. Sou governada e abastecida por Deus. Levo todos os meus recipientes vazios ao depósito infinito interior. O Eu, Deus, enche a todos. Há um excedente divino. A lei divina responde à minha fé. Minha fé e confiança se depositam em Deus, e não há base melhor. Deus é minha fonte de suprimento e estou integrado nesse suprimento infinito. Todas as minhas necessidades são prontamente atendidas em todos os momentos e em todos os pontos do espaço. Manifesta a abundância agora em todas as minhas atividades. Sou entrada e saída da mente de Deus. Não tenho medo e sou livre. Proclamo e sinto o espírito da prosperidade. Sirvo a meus semelhantes com alegria e amor. Atraio todo o bem pela lei imutável da atração. Não há escassez, pois Deus é a fonte de tudo. Sou governada e abastecida por Deus. Levo todos os meus recipientes vazios ao depósito infinito interior. O Eu, Deus, enche a todos. Há um excedente divino. A lei divina responde à minha fé. Minha fé e confiança se depositam em Deus, e não há base melhor. Deus é minha fonte de suprimento e estou integrado nesse suprimento infinito. Todas as minhas necessidades são prontamente atendidas em todos os momentos e em todos os pontos do espaço. Manifesta a abundância agora em todas as minhas atividades. Sou entrada e saída da mente de Deus. Não tenho medo e sou livre. Proclamo e sinto o espírito da prosperidade. Sirvo a meus semelhantes com alegria e amor. Atraio todo o bem pela lei imutável da atração. Não há escassez, pois Deus é a fonte de tudo. Sou governada e abastecida por Deus. Levo todos os meus recipientes vazios ao depósito infinito interior. O Eu, Deus, enche a todos. Há um excedente divino. A lei divina responde à minha fé. Minha fé e confiança se depositam em Deus, e não há base melhor. Deus é minha fonte de suprimento e estou integrado nesse suprimento infinito. Todas as minhas necessidades são prontamente atendidas em todos os momentos e em todos os pontos do espaço. Manifesta a abundância agora em todas as minhas atividades. Sou entrada e saída da mente de Deus. Não tenho medo e sou livre. Proclamo e sinto o espírito da prosperidade. Sirvo a meus semelhantes com alegria e amor. Atraio todo o bem pela lei imutável da atração. Não há escassez, pois Deus é a fonte de tudo. Sou governada e abastecida por Deus. Levo todos os meus recipientes vazios ao depósito infinito interior. O Eu, Deus, enche a todos. Há um excedente divino. A lei divina responde à minha fé. Minha fé e confiança se depositam em Deus, e não há base melhor. Assim é,
Está feito, está feito, está feito. Gratidão.